Why is Herbalife so different than all the rest of the multi-level companies? The product. It's the passion that all of our people have about the products. Here's a second big secret in Herbalife. And this is not something that's taught. It's something that you experience. Why was it that Mark Hughes didn't conduct this entire training class for 2 days? I could have been the star of this show for 2 days. I got it in me, by the way, to talk for 2 straight days about Herbalife. Got it in me. Don't know if my voice has got it in me, but okay, I could talk for 2 days, 3 days, 5 days, 25 days about Herbalife. So why did I not get up here and talk for 2 straight days to you guys and become the star of the show? Because let me tell you one of the secrets in Herbalife. It's a big secret, big secret. It's the different stories in Herbalife that affect people. See, it's not one story. See, why would I just not get up here and try to put the giant Herbalife whammy on every one of you, okay? I could put the whammy on all of you, but you know what? There's each and every one of you, there's somebody that was up here over these last couple of days that you said, God dang it, that was incredible what that person said. And they got you. Why wasn't every single person the three-piece suit, red tie type person? Why did we have one person like a dentist that got up there and did a marvelous job? Ótima noite, pessoal. Meu nome é Kayane Machado, faço parte do Grupo de Expansão Global da Herbalife e Equipe Mundial Ativa 2019-2020. Estou muito feliz com o convite que a Herbalife Corporação fez para mim. Gratidão mesmo, gratidão também especial à minha gerente regional lá do Nordeste, que é a Josi Machado, que está sempre nos apoiando. E vamos dar início, né? Vou compartilhar rapidinho a minha história, que o foco dessa noite é o treinamento, como é que você pode fazer muitos clientes prêmio a partir das suas redes sociais. Meus patrocinadores, que são os meus pais, meus mentores, tudo que eu sou e vou conquistar. Serei eternamente grata a eles, que são meus presidentes, Domingos e Aparecida Machado. De formação acadêmica, sou nutricionista. E muita gente me pergunta, Kayane, tem que ser nutricionista para vender os produtos? Não, mil vezes não. Agora, uma coisa que tem que ter é usar os produtos, ter resultado e compartilhar esse resultado com muitas pessoas, que aí, a partir daí vão começar a vir os clientes, né? Esse é o meu resultado. Eu aumentei 15 quilos de massa muscular. E de desafio em desafio, a gente vai se melhorando, né? Esse foi um dos últimos resultados que eu fiz, de desafio de 30 dias. Eliminei 5,6 quilos, 4% de gordura. E por que que eu decidi empreender a Herbalife e não seguir a carreira acadêmica? Pela possibilidade de ter, alcançar liberdade, que aquele pin de presidente ali do meio vai me gerar, né? Liberdade de acordar a hora que eu quero, de morar onde eu quero, de trabalhar com quem eu quero, de comprar o que eu quiser. Eu falo que meu sonho é sempre ter um quarto para mim, um quarto para as roupas. Então, é incrível. E a gente começa a fazer um trabalho, a Herbalife começa a te reconhecer. Aqui são alguns jantares de gala que a gente já participou, né? Na extravaganza. Então, nunca perca essas qualificações, pessoal. Viagem de incentivo. Você faz o seu trabalho, ganha dinheiro e a Herbalife ainda te coloca nos melhores locais. Algumas viagens, cruzeiros. Esse foi em 2019. Ano passado, no Iberostar. Então, começamos a pagar a viagem desde cedo, sem pedir dinheiro mais para os pais. Alguns presentes também que a gente qualificou, também ganhamos o Herbalife Style Black ano passado, então alta produção. Então o negócio realmente começou a acontecer. E também qualificamos para a ilha, para o casal, aí, com voucher de 1.200. E a Herbalife é tão incrível que mesmo com a pandemia, ela converteu isso em esse bônus em dinheiro que a gente está usufruindo, né? Olha que companhia incrível. Se fosse qualquer uma empresinha de fundo de quintal, nunca que faria isso. Então, muito orgulho de fazer parte desse time. E ano passado, a gente acabou de qualificar para o nível GET, em dezembro, né? Que veio realmente
como eu falo, comprovação de que a gente está no caminho certo. Então, vamos começar. Como que eu faço clientes com as minhas redes sociais? E o treinamento que eu tentei deixar o mais simples possível para mostrar que você, que não tem experiência nenhuma com as redes sociais, pode aprender e começar a fazer um trabalho. Porque muitas das coisas que eu sei hoje, há 30 dias atrás eu não sabia. Então, a gente está sempre aprendendo, né? E antes de ser um bom influenciador digital, se você quer converter essas pessoas para a Herbalife, para ser cliente, você tem que ser primeiro um bom consultor, um bom coach. Porque se você não for um bom consultor, um bom coach, qual é a verdade que você vai estar passando ali? Se você não usa os produtos corretamente, não fala com o brilho, dos olhos, né? Antes de ser um bom consultor, um bom coach, seja uma boa pessoa, né? Realmente tenha interesse genuíno em ajudar outras pessoas. Não pense só no dinheiro do seu cliente, pense na diferença que você pode fazer na vida dele. E com isso você vai conquistar todas as coisas, todas as qualificações, mudar a sua vida. E eu vou passar rapidinho aqui 10 dicas de como você ser um coach de sucesso. E depois vou entrar na parte digital. Primeira dica. Seja um consumidor modelo. Tenha um resultado impactante. Eu sempre falo para os meus consultores que o cliente, ele pode perder 5 quilos em um ano, se ele quiser, porque ele é cliente, ele está pagando. Agora, você como coach, se quiser ter sucesso, você tem que perder o mais rápido possível. Tem que falar pouco e mostrar mais foto. Essa que é a verdade. E eu gosto dessa comparação, né? Magra de biquíni e de sunga. Então, tem gente que tá magra de roupa, mas quando tira a roupa, bota um biquíni, tem gordurinha sobrando. Então, essa gordurinha que tá sobrando tá te atrapalhando de fazer cliente. Então, esteja na sua melhor forma. Utilize o máximo de produtos que conseguir, né? Seja seu melhor cliente. Então, até nos grupos, que eu vou falar muito dos grupos de WhatsApp, se você não tá postando que tá consumindo os produtos, a probabilidade dos clientes aumentarem seu pedido, comprarem os tabletes, o colágeno, vai ser menor e só vai ficar no básico, shake, chá, se você só usar isso. Se alimente corretamente, né? A palavra convence, o exemplo arrasta. Faça atividade física pelo menos 3 vezes por semana. Também o exemplo puxa muito mais do que somente a palavra. E mostre para sua lista quente e para seus seguidores que você está evoluindo cada dia melhor, cada dia mais bonito, que esse que é o nosso diferencial, né, da Herbalife. Se capacite, vá atrás das informações, não fique esperando tudo de mão beijada do seu patrocinador. O que você aprendeu ontem já está defasado, né? A informação anda na velocidade da luz e a gente tem que estar sempre se atualizando. E principalmente nesse mundo moderno, né? Que quem não estiver se atualizando, infelizmente, vai ficar para trás. Quais são as fontes de informação? O My Herbalife, os eventos presenciais, os eventos online que a Herbalife organiza, o YouTube, gente. Eu, por exemplo, eu não sabia editar um vídeo, editar uma foto. Como é que aprende? Vai lá no YouTube, bota tutorial de como mexer em X aplicativo, que lá você vai aprender tudo. Mas o que falta muitas vezes é a vontade, né, de ir aprender, que é tudo mastigadinho e não é assim que vai acontecer. Você tem que ir atrás, tem que ser proativo, seja ensinável, escute quem tem mais resultado que você, né? Pergunte se tiver com dúvidas, faça anotações, use sua criatividade, mas também não tente reinventar a moda. A gente tem vários planos que dão certo e nunca diga eu já sei. A gente já soubesse mesmo, estaria no pinho de presidente. Tem uma rotina de trabalho, isso eu acho que é fundamental, principalmente para o trabalho em casa, mulher principalmente que se perde com tantos afazeres domésticos que não acaba mais. Se a gente focar em fazer afazeres domésticos como prioridade, acaba não produzindo, né? Então tem que ter muito foco, tem que ter o seu local de trabalho, tem que se arrumar. Tem que ter uma meta de gerar contatos novos e diários todos os dias. Falar com sua lista quente, gerar contatos com lista fria. Para fazer
apresentações de desafio agora online, né? Tem um fechamento e tem indicações. Acompanhe seus clientes. Fazer o cliente é uma parte. Outra parte é fazer aquele cara ter resultado, virar cliente fiel e depois consultor. E 50% da responsabilidade dele ter resultado é sua. Se você jogar 100% para ele, fica muito fácil dizer que a culpa é dele, né? A gente tem que trazer para a gente a responsabilidade. Clientes com resultado é cliente satisfeito, que recompra, que indica, que pode se tornar um consultor. É muito difícil um cara que é cliente e não tem resultado virar consultor. É quase que impossível. Então, se eu sei que o cliente com resultado tem chance de virar supervisor, consultor, eu tenho que dar o meu melhor serviço como coach para aquele cara, para ele ser um futuro supervisor na minha equipe. Mantenha seus clientes informados, né, com grupos, lista de transmissão, promoções individuais. Acompanhe seus números, então, de todo o seu trabalho, desde o direct lá que você manda no Instagram, até a quantidade de pessoas que você consegue telefone, quantidade de clientes que você faz, consultores, de pontos de PPV, DLV, ponto total, ponto de royalties. Tudo isso tem que ser mensurado, porque o que não é mensurado não pode ser melhorado. E defina seu objetivo e trace um plano para atingi-lo. Então, eu botei aí só uma simulação, lógico que com o cliente premium é diferente, até que o ticket médio é muito maior, né? Mas vamos pensar aqui, uma venda de dois shakes, um chá e um Nutrevi, kit básico. A preço de venda, né, 506, você compra com desconto de 50%, 272, tem um lucro médio de 230 por cliente. Então, se sua meta é ganhar R$2.000 com vendas, quantos clientes você tem que fazer? Aproximadamente 10. Se sua meta já é ganhar 6, quantos clientes você tem que fazer? Aproximadamente 30 e por aí vai. Quando eu entendo quanto eu quero ganhar, eu vou lá para o meu plano de trabalho e tenho que fazer os números para atingir essa quantidade de clientes. A meta deve ser compatível com o seu trabalho, né? Mas não se engane que fazendo duas apresentações na semana você vai mudar de nível ou atingir qualquer objetivo de rendimento. Tem que aumentar um pouquinho esses números. Eu sempre dou a dica também para quem trabalha em tempo parcial, à noite e final de semana. É o horário que tem que focar, e agora nas redes sociais é que tem que focar mesmo, porque todo mundo tá com o celular essas horas, e não é para você se distrair nessas lives da vida aí, é para focar, para você construir, não se perca nos afazeres domésticos, não se perca tentando fazer atividade física no horário que, que você tem para produzir. Se você trabalha o dia todo, eu falo assim, atividade física de antes das 8 ou depois das 22. O resto do horário que você tem, de 6 da tarde a 10 da noite, é para produzir. Porque se você for trabalhar o dia todo, for malhar logo 6 horas da tarde, que horas que você vai falar com as pessoas? Que horas que você vai responder? Meia-noite? Acho que meia-noite não é um bom horário para falar com o cliente, né? Tem dia que eu vou malhar 11 horas da noite, para vocês terem noção, então... Realmente é foco mesmo na produção. E aí a gente se viu, né, numa pandemia que todo mundo se recolheu para dentro de casa, mas todo mundo se acha nas redes sociais. Olha a grandeza, né? A gente pode ir se focar, vai encontrar os nossos clientes potenciais em todas as redes sociais. Para vocês terem noção, 90% dos brasileiros que têm internet tem Facebook, o Instagram tem mais de 500 milhões de visualizações diárias, o YouTube mais de 1 bilhão. Então, a gente tem que falar com as pessoas que estão lá na rede social. Um exemplo que eu gosto muito de falar, que antigamente a gente tinha aquelas revistas de fofoca na sala de espera dos consultórios médicos ou no salão de beleza. Hoje não tem mais revista nenhuma. Todo mundo está ligado no seu celular. E é lá que a gente tem que falar com essas pessoas. Primeiro passo, vou desde o básicozinho, né, que faz diferença, para você criar um perfil em qualquer rede social, seja Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, você tem que ter uma conta de e-mail, né? E essa conta tem que ser profissional e facilmente relacionada a você. Então, eu, quando comecei o trabalho, eu era adolescente,
Então, eu tive que criar uma conta profissional, porque minha conta era com aqueles nicknames de adolescente. Eu criei a minha conta profissional. O meu nome é meio diferente, não tinha nenhuma na época, né? Hoje já tem outros Kayane Machado, já achei. Então, por exemplo, no caso, meu nome, Kayane Machado, arroba Hotmail, mas se seu nome tiver alguém usando, coloca só algum número, evita ficar usando letras em duplicidade, porque seu prospecto pode se confundir também na hora de enviar e-mail. A chave para o sucesso na rede social é ser você mesmo. Copiar ninguém, fingir uma pessoa que você não é, porque as pessoas te conhecem e ninguém consegue fingir muito tempo. Mas a dica é o quê? Sempre evolua. Não seja você de qualquer jeito, seja a sua melhor versão na frente da câmera. E antes de começar o trabalho, eu vou focar muito no Instagram, que é o que eu mais trabalho hoje. A gente tem que entender as regras do jogo. Até ano passado, isso que eu vou mostrar agora era indiferente, porque não existia. Mas hoje, principalmente quem já teve aí a conta bloqueada, como eu já tive também, aprendi na prática, bloqueada por umas horas, e peguei também já bloqueio de temporário, né? Ficar 7 dias sem publicar nada, bloqueada para curtir, comentar, postar foto, isso é horrível. E se você quer trabalhar com essa rede social, você tem que entender essas regras para não sofrer esse tipo de bloqueio, porque diminui a sua produtividade ali naquela semana. E esse bloqueio, ele pode ser maior, pode chegar até 30 dias, se você não respeitar. E também pode até banir sua conta. Então, é fundamental você entender os limites do Instagram, né? O que o Instagram divulgou oficial foi que você só pode seguir 7.500 pessoas no total. Os demais números não é o Instagram que divulga oficialmente. Isso eu já peguei de várias páginas, vários influenciadores que compartilharam em vídeos do YouTube, no Google, e também senti por experiência prática, né? Se você fizer mais que isso, realmente você é bloqueado, porque eu já fui bloqueada. Então não pode seguir mais do que 200 pessoas por dia, não pode seguir mais do que 50 pessoas por hora, de seguir, que é parar de seguir, 160 por dia, 50 por hora, directs. Só pode 50 por dia, comentários 200 por dia, 50 por hora, curtir 1.000 por dia, 120 por hora, hashtag só pode 30 no post, mas recomendada de 5 a 6, né? Por que que ele criou essas regras? Porque muita gente estava automatizando sua conta, pagava lá um aplicativo para deixar tudo automático, seguir, seguir, comentar, mandar o direct, e ele viu que esses aplicativos tava fazendo um trabalho meio que de robô. E o Instagram, ele não gosta de robô. Então, é isso que vocês têm que entender. Ali é uma rede de relacionamento, que ele quer pessoas reais relacionando com pessoas reais. Então, faça um trabalho profissional, né, ativo, diário, senão suas chances de crescer nessa rede social vão ser mínimas. E paciência é fundamental, né? O crescimento do seu número de seguidores tem que ser orgânico e verdadeiro, porque é mu muito mais vale 1.000 seguidores reais do que 10 mil falsos, 10 mil comprados. E hoje, se você comprar, você vai ser bloqueado. Então, as dicas: não automatize nenhuma ação, não contrate nenhum serviço para fazer o seu trabalho, não compre seguidores, curtidas, não ultrapasse aqueles limites e não faça ações iguais o tempo todo. Por exemplo, eu sei que o limite do Instagram é 200 que eu posso seguir. Então, de cada uma hora eu vou seguir 50. Então, 50, 4 horas ali de trabalho. Então, não deixe tudo igualzinho. Siga, por exemplo, 51 no outro, 45 na outra hora, depois 30, depois 20. Vá fazendo o trabalho para não parecer que é um robô que está trabalhando. Isso começou desde que sumiu aqueles as curtidas, né? Lá de cada foto. Hoje já não aparece a quantidade de curtidas. Então, ó, só para vocês verem que esse negócio é sério de limite. Até os famosos foram bloqueados aí, ó. Miguel Falabella é bloqueado no Instagram por curtir demais. Ana Paula Padrão, bloqueada por curtir demais no Instagram e reclama. Então, realmente respeite os limites. Aqui estão os aplicativos que eu mais gosto de utilizar. Então, pode tirar um print aí da tela.
o Câmera Mais para melhorar a qualidade daquela foto que não ficou tão boa, InstaSize para enquadrar, sabe aquela foto que ela não encaixa no quadradinho do Instagram, ou vai cortar a cabeça, vai cortar o pé, então a gente consegue enquadrar no InstaSize, Snapseed para colocar texto, legendas, Photogrid para fazer as montagens, principalmente de resultado de produto, e o InShot para editar vídeos. Tenha um perfil organizado, né? Esse é o meu perfil, por exemplo. Ele é a sua vitrine. Então, o que é um perfil organizado? É um perfil que tem uma foto bonita, que tem os destaques trabalhados, que tem a sua biografia, a descrição do que você faz, bem desenhada. E ó, aí é um exemplo para vocês verem como o Instagram faz diferença. Esse prospecto aí eu mandei numa um dos grupos do meu WhatsApp, uma chamada para um desafio, aí mandei explicação, ela falou que ficou curiosa, mas ainda não estava pronta. Aí eu mandei ela ir para o meu Instagram. Aí ela foi me seguir lá, e o que que aconteceu? Ela foi no meu Instagram, se impressionou pelos posts, pelos depoimentos, e depois voltou. Ela não estava preparada, mas depois que viu meu Instagram, decidiu, e fechou como cliente prêmio e fechou o desafio, né? Então, realmente faz diferença a sua vitrine. Quais são os melhores horários de postar? Horário do almoço e à noite, eu acho, né? Porque é o horário que as pessoas estão com o celular na mão e vão ter uma visibilidade muito maior o seu post. E domingo é o melhor dia de postar depois do almoço. Então, prepare aquela melhor foto ali para o domingo. E todo domingo você tem que postar, porque é o dia que todo mundo está em casa, todo mundo está ligado no Instagram, no Facebook, e é a foto que vai ter mais visibilidade, consequentemente, mais curtida, mais comentário, etc. Então, o que é que eu devo postar, Kayane, na minha rede social? Sua rotina, né, de coach, seja a sua melhor versão, seja seu melhor cliente, seu estilo de vida, suas refeições, uso dos produtos, atividade física, poste momentos felizes, viagens de incentivo da Herbalife, família, conquistas, confraternizações, poste seu resultado e sempre mostrando progresso, resultados de outras pessoas, principalmente as pessoas que você conhece, né? E seu serviço, o que é que você faz, como é que você pode ajudar aquele novo seguidor ali que está te seguindo? Mostre depoimentos dos seus clientes também, né? Qualquer depoimento, print de WhatsApp faz diferença, porque é outra pessoa falando de você, não é só você falando de você mesmo, se promovendo. O que eu não devo postar? Política, nunca, mil vezes nunca, né? Principalmente agora, que tá mais uma briga política do que uma briga pela saúde. Não tenha partido, né? Pelo menos não exponha isso na rede social. Momentos ruins, rede social não é psicólogo, gente. O Facebook tem até uma pergunta lá, o que é que você está pensando? Mas na verdade não é para falar o que você está pensando, se for coisa negativa. Se você está num dia difícil, minha recomendação, sai do Instagram, sai do Facebook, mas não fale coisas negativas que não agregue valor, porque você pode perder seguidores, né? É melhor você não ganhar naquele dia do que perder os que você já tem. Guarda para você mesmo suas opiniões pessoais. Fotos turvas, embaçadas, fanatismo, tanto em futebol como em religião. Postagens que ofendem outros torcedores, outras religiões. Porque o nosso objetivo maior é o quê? Atrair o maior número possível de pessoas. Então, se eu tenho um direcionamento de time, de religião, de política, eu vou estar fechando a porta para as pessoas que têm uma opinião diferente. Então, quanto mais neutro você for, mais gente você vai atrair. Como aumentar o seu alcance? O que é o alcance? É que é a característica, né, do Instagram mostrar a sua publicação para mais pessoas. Porque só 10% das suas publicações são visibilizadas, né? Se a gente pegar pelo número de seus seguidores, não são todos os seguidores que veem as suas postagens, e só 10%. Então, para aumentar o alcance, eu tenho que aumentar o meu engajamento. E o que é o engajamento, né? Cada comentário, compartilhamento, curtida,
post salvo que as pessoas fazem com você, com seu perfil, aumenta o nível de engajamento. E quanto mais engajamento você gerar, mais alcance as suas publicações vai ter. Quanto mais alcance as suas publicações tiver, mais visibilidade, né? E mais resultado você terá. Então, se você fez um post ali, por exemplo, uma chamada para um desafio. Se eu tiver 5 pessoas vendo aquele post, é uma coisa. Agora, se eu tiver 50, é outra coisa totalmente diferente. Então, uma coisa importante a gente aumentar o engajamento, porque vai aumentar a visibilidade de todas as suas publicações. Como eu falei, o Instagram só mostra seu conteúdo para 10% dos seus seguidores em média. Então, vamos lá. Algumas dicasinhas que vocês podem fazer para aumentar o seu engajamento com o seu público. Primeiro, aumentar os seguidores todos os dias. Se você, principalmente se você estiver começando agora, tá com pouco seguidor, você tem que aumentar, você tem que ter público para aquelas postagens, né? Quantos mais seguidores, mais resultado. Você precisa de gente visualizando o que você está postando. E gente que principalmente não é da Herbalife, porque você quer cliente, não quer só consultor curtindo os seus posts. Você quer prospecto. Poste todos os dias, como eu falei, 10% vê os seus posts. E se você não postar todos os dias, então esse número vai baixar. Quanto mais foto você posta, né? Com foto correta, né? Maior a sua visibilidade. Então, uma por dia, no mínimo, constância é o nome do jogo. Não adianta hoje, por exemplo, eu postar 50 fotos. Viajei ali, por exemplo, fiz uma viagem do cruzeiro e no mesmo dia eu postar lá umas 50 fotos. Isso não dá resultado. Tem que postar fotos todos os dias. Tem que ter constância. Quem não é visto, não é lembrado. Diversifique suas postagens. Não poste só propagandas para tentar vender. As pessoas têm que comprar você antes de comprar o seu produto, né? E se elas quisessem só comprar o produto, eu acredito que elas iriam no perfil da Herbalife, se elas quisessem ver o produto mesmo. Mas ela quer comprar você, quer comprar o seu acompanhamento. Então, é isso que você tem que vender na rede social. Utilize todos os recursos do Instagram. Feed, Stories, Live, IGTV. O Stories é fundamental. A pessoa que não usa o Stories parece que não usa o Instagram faz anos, né? Parece que é um perfil abandonado. Tem que fazer stories diárias, usar live. Quanto mais recursos você utiliza, mais você aumenta lá pontos no seu algoritmo do Instagram. Ele mostra seu conteúdo para mais pessoas. IGTV também, que são aqueles vídeos maiores, né? Produza conteúdo, né? Ninguém quer seguir um perfil que não agrega valor. Exemplo, receitas fitness, dicas de saúde, frases motivacionais com uma foto bonita. Tem vários aplicativos também para você fazer isso. Tem um Canva, que é muito bom também. É para fazer os destaques do perfil, para fazer essas frases com sua foto no fundo. Vamos lá. Não compre seguidores, né? O Instagram vai diminuir sua visibilidade, pode te bloquear, até banir sua conta. Evite postar apenas publicações copiadas, né? Se inspire com os outros, mas também seja criativo, seja realmente ativo no trabalho, né? Não fique só Ctrl-C, Ctrl-V, todos os posts dos consultores. Faça vídeos, isso gera conexão com o seu público. Vídeo dá muito resultado, gente. Eu tinha uma barreira para fazer vídeo. Mas hoje já quebrei, o meu engajamento aumentou muito. Faça posts interativos, como enquetes, que estimulem os seguidores a comentar as suas publicações, que isso tudo aumenta seu engajamento. E por último, mas não menos importante, interaja com o seu público. O Instagram, o Facebook, ele é uma rede de relacionamento. E para existir um relacionamento, tem que ter comunicação dos dois lados. Então, não adianta eu só querer que as pessoas comentem, curtam, salve todas as minhas publicações, se eu não curto, não comento de ninguém. Então, eu tenho que curtir, tenho que comentar, tenho que participar ativamente ali daquela rede social para o Instagram ver que você é um perfil ativo. E também
priorize, comentar, curtir, o seu público-alvo, né? Não fique comentando também só artista, celebridade, que a chance deles responder vai ser quase nenhuma. Então, comenta nos posts do seu público-alvo, do seu nicho. Responda todos os comentários com carinho. E para quem está começando, isso é muito mais fácil, porque o número é melhor. Você consegue interagir com aqueles seus seguidores muito melhor do que um perfil grande. Então, isso é uma vantagem para quem está começando agora. Rede social dá trabalho, né? E não é um milagre. Velocidade é um item indispensável nesse trabalho, e obedece à lei dos números. E existe dois tipos de abordagem que você pode fazer. Uma abordagem indireta, que você faz uma postagem lá no seu feed, no seu story, e espera as pessoas te chamarem. E a abordagem direta, que você faz o convite via direct lá no perfil da pessoa, dos seus novos seguidores, ou quem curte suas fotos, ou quem visualiza seus stories, e faz o convite. Então, eu vou mostrar aqui como é que eu faço o trabalho certinho, toda a esteira de prospecção, para pegar aquele contato no Instagram e transformá-lo ele em cliente premium, né? Por exemplo, aí são posts que eu fiz indiretamente. Fiz uma publicação lá de uma foto de resultado, fiz uma legenda trabalhada e fiz uma chamada para um desafio, outro post de negócio, outro post nova turma de março. Sempre a gente está com nova turma, usando o gatilho da novidade. Usando o gatilho da escassez, é importante você usar na rede social. Exemplo de post também indireto, né? Que você posta lá no Stories, desafio 5 dias, perca até 3 quilos, com kit de R$ 50, que o valor pequeno atrai muita gente, mas depois, lógico, você tenta vender o pacote, né? Que esse é o foco, isso aí é só para atrair. Dá todo o passo a passo, a pessoa vai lá, se cadastra como cliente premium, coloca seu ID. Isso tudo eu já publiquei no Stories, copiando também outras pessoas. Aí já é um modelo de abordagem direta, que você vai lá no perfil da pessoa e manda uma mensagem via direct. E eu gosto sempre de mandar um texto com uma foto de resultado e de pessoas que eu conheço, né? Isso aí são os meus clientes. Eu postei, por exemplo, esse texto com a foto do resultado de uma cliente. E para vocês verem que dá resultado, postei o post, o menino respondeu e virou desafiado, né? Virou novo cliente. Outro exemplo aí, fiz um script diferente que eu estou usando agora na quarentena. Olá, tudo bem? A quarentena pode ser uma ótima oportunidade para você cuidar do que você pode cuidar, que é da sua saúde. Aumente sua imunidade e controle seu peso de forma tranquila, sem passar fome. Eu posso te ajudar a eliminar até 6 quilos em 30 dias, sem sair de casa. Se tiver interesse, me passe seu WhatsApp para eu te explicar como. Quem tiver interesse, e manda uma foto de um desafio de 30 dias meus. Porque na minha legenda, eu promovo que eu de 30 dias. Então, eu mandei uma foto de um resultado de um desafio de 30 dias que eu fiz. Se a pessoa tiver interessada, porque vai se atrair ali pela foto, vai mandar. E você começa toda a conversa com ela no WhatsApp. Então, o foco do Instagram é o quê? Pegar o WhatsApp. Eu não fecho ninguém em Instagram. Eu só pego o WhatsApp. Faço a divulgação, né, para pegar o WhatsApp. Outro tipo de abordagem direta é você, por exemplo, se a cliente minha postou o resultado dela no Facebook, eu fui lá e todo mundo que curtiu, deu mais de 228 curtidas, comecei a mandar mensagem via direct, falando que eu era coach dela, que ia dar uma avaliação, no caso, agora traria para o mundo digital, né? Mas use o script que adeque, mas não perca, né, os contatos, pessoas que estão curtindo. Então, a minha esteira de prospecção, antes da quarentena, eu fazia assim. Se a pessoa fosse da minha cidade, eu pegava o telefone lá no direct, marcava uma avaliação presencial, pegava indicação, apresentava o desafio, fechava a venda, venda com o produto cheio, depois reavaliava e na reavaliação apresentava o cliente premium e depois o negócio. Se a pessoa não fosse da minha cidade, eu pegava o WhatsApp, apresentava o desafio online, apresentava o cliente premium, fechava a venda, começava o acompanhamento, falava das indicações do negócio. Então, primeiro falava do cliente premium. E agora, na quarentena, eu estou fazendo
todo mundo direto no cliente prêmio. Como a gente não deve sair de casa, né? Para evitar o contágio. Então, pega o WhatsApp, apresenta o desafio online, apresenta o cliente prêmio, fecha a venda, começa o acompanhamento, fala das indicações e do negócio. Então, a gente está fazendo muito forte esse trabalho. Esse mês mesmo, eu estou com uma menina que ela fechou 500 pontos e já está com três clientes prêmio embaixo, lá no Paraná, né? Não é da minha cidade, com esse trabalho. Então, a esteirinha de prospecção desde o início. Então, mandei para quem eu mando script? Para as pessoas que me seguem, quem curte minhas fotos e quem visualiza, né? Para as pessoas me seguirem, eu tenho que seguir elas primeiro, né? Então tem que ser sempre uma troca, para eu ter todo dia novos seguidores. Então eu mando script: olá, tudo bem? Meu nome é Kayane Machado, sou coach de transformação corporal. Está insatisfeito com seu corpo? Deseja eliminar gordura ou ganhar massa muscular? Eu posso te ajudar a chegar na sua melhor forma física com o projeto KaiKa 90 dias. Se tiver interesse, me passe o WhatsApp. Por exemplo, é um modelo de script. Agora eu estou usando o nome da quarentena e mando lá minha foto de resultado. Peguei o WhatsApp da pessoa, né? Se ela mandar, aí eu vou chamar ela no WhatsApp. Começo o atendimento via WhatsApp. Olá, fulana, aqui quem fala é a Kayane Machado, coach de transformação corporal, que falou com você no Instagram. Tudo bem? Espera ela responder. Quando ela responde: quantos quilos você deseja eliminar? Por que que eu pergunto quantos quilos ela deseja eliminar? Porque o meu nicho ali já foi perguntando se ela gostaria de eliminar peso. Então, a maioria vem para o resultado do emagrecimento. Espera a pessoa responder. Aí, um exemplo, né? Eu falando com a cliente que queria perder 20 quilos. Depois que ela me responde, aí eu falo o quê? Vou te enviar algumas perguntas para eu te conhecer melhor e saber como eu posso te ajudar nesse processo, ok? Aí eu mando aquelas perguntinhas que a gente faria numa avaliação normal. Então, do mesmo jeito que eu atendia presencial, eu estou fazendo online. Então, não vou direto ao ponto, tá? Tem que ser cliente premium, tem que comprar. Eu faço toda uma abordagem, né? Faço as perguntas: o que que ela come no café da manhã, almoço, jantar, se tem algum problema de saúde, se bebe água, qual é o nível de comprometimento que ela está com essa perda de peso. Então, faço todo um questionário para ver realmente se a pessoa está interessada. Quem não está interessado, só está curioso, ele não vai nem responder essas perguntas, entendeu? Só vai responder quem está interessado. Depois que ela manda as respostas, eu mando uma pasta em PDF com resultados, que o primeiro resultado sempre é o meu e de pessoas do meu time. Mas você pode mandar algumas flashes de resultado, mas é importante primeiro mostrar o resultado do seu desafio antes de tentar fechar, né? Sempre foi assim em todas as minhas apresentações. Foca primeiro, a pessoa, a gente vende é no resultado e não na explicação. Vamos lá. Explico como o desafio funciona. Geralmente eu mando um texto e mando por áudio também, porque tem gente que entende no áudio, tem gente que entende no texto. E para pegar os dois públicos, eu não sei com quem eu tô falando, eu mando os dois. Falo que ela, para entrar no desafio, tem que ser cliente prêmio. Explico as vantagens, né, de ser cliente prêmio, que ela vai comprar os produtos com desconto, vai ter esse desconto progressivo, vai ter acesso à vida de atividade física, etc. Espero ela finalizar o cadastro. Mando também o videozinho que a Herbalife tem. Explico todas as vantagens por áudio e por escrita. Então, tudo é em duplicidade, para ter o maior entendimento daquele prospecto. E para ele ver que eu realmente estou me doando para ele. Eu fiz também um videozinho falando do cliente prêmio, pegando a caixinha para ele ver realmente. Depois que ele fecha o cliente prêmio, eu apresento os kits de controle de peso, né, de perda de peso, com detalhes e foco 100% no cliente prêmio prata. Então, tento fechar todo mundo acima de 100 pontos, explicando o benefício de dividir em 5 vezes, de pegar o desconto de 23% fixo. Ressalto também que o cliente prêmio é apenas a inscrição. Para ele ganhar o meu acompanhamento, né, ele tem que adquirir o programa. Não é só pagar os R$ 50 que você vai entrar no grupo. Até para ele entrar no meu grupo de acompanhamento, ele tem que comprar o seu kit, que no mínimo vai ser 50 pontos.
fecha o pedido, faço a sessão de mentoria, e aí que eu comecei a fazer. Muitas coisas que eu estou fazendo hoje aí, eu aprendi também nos treinamentos online, né, que a Herbalife está disponibilizando, e adequei, fui melhorando, e meu índice de fechamento aumentou muito. Então, depois que a pessoa faz o pedido, pagou lá na Herbalife, rodou os pontos, eu marco com ela uma mentoria online. O que é uma mentoria? É uma ligação em vídeo para ela me ver que eu sou uma pessoa real, tô olhando para o olho dela, e faço as mesmas perguntas que eu já fiz lá no início, mas eu aumento um pouquinho mais. Busco o objetivo dela, né? Busco o grau de insatisfação, busco saber como é que é a família dela, os hábitos. E a partir daí, a gente começa um acompanhamento, né? Adiciono ela no grupo e na lista de transmissão. Então, adiciono nos dois. É importante adicionar nos dois, porque muita gente não vê todas as mensagens do grupo. E principalmente um grupo com muitos participantes. E acaba se perdendo. E às vezes você passou uma dica excepcional lá de manhã, o cara só foi olhar o WhatsApp de noite, o cliente, né? O cliente pode olhar o WhatsApp só de noite. E ele não viu, pulou lá tudo, botou para descer. Agora, se você mandou aquela informação valiosa na lista de transmissão, ele vai visualizar, né? E a partir que ele fecha, eu começo o acompanhamento e realmente dou o meu melhor serviço como coach para ajudar o cara a ter resultado. Porque o cara que tem resultado, compra de novo, indica e pode ser um consultor. Aí, para vocês verem alguns prints, eu mandando a pasta de resultados, os modelos de programa de emagrecimento, tudo em cima de pontos. Eu boto o valor do preço cheio, valor por refeição, e falo que a pessoa com o kit vai ter o desconto de 14% ou 23%, mas esse valor ela vai visualizar lá no site depois de fechar. Mas, por exemplo, se a pessoa já falou para mim, kit prata, ele é 700 e pouco, que ela quer comprar o kit prata e viu 700 e pouco, quando ela for no site e viu que vai ficar 500 e pouco, a chance dela fechar é muito maior. Agora, se eu passar um valor exato, botar na calculadora o desconto lá de 23% e dá, vamos pensar aqui, 580, no site ela for entrar lá, dá 582, ela vai achar ruim. Por isso que eu não dou o valor exato. Eu deixo ela ir lá no site e simular. E mando o tutorial do novo pedido, né? Mando sabores de shake, que ela fala que no pacote dos 30 dias ela escolhe dois sabores, né? Um shake ou um sopa ou dois de shake. E ela pode escolher. E que ela pode escolher mais um sabor de shake para ela variar, se ela não quiser enjoar. Então, nunca deixo fechado, né? Falei que o mínimo tem que ser dois shakes. Mas ela pode escolher mais sabores. Mas vai alterar um pouquinho o preço. Aí uma menina que eu fiz a mentoria, né? Na mentoria também no final, eu peço para a pessoa me mandar as fotos do antes e depois, para eu acompanhar aquele resultado. E de 30 em 30 dias eu vou fazendo uma montagenzinha. O objetivo da montagem é futuramente ela usar para compartilhar aquele resultado nas redes sociais dela, né? Mas se ela não me der autoridade, autorização, eu não vou usar. Mas pelo menos eu fico com um cliente satisfeito, que ele vai vendo o progresso. É importante a gente fazer. No WhatsApp, participe ativamente dos grupos de acompanhamento. Então, se você realmente quer ter resultado com rede social, você tem que aprender a viver com uma coisinha chamada celular. Então, por exemplo, postar no Instagram lá, fez seu script, seguiu as pessoas, mandou os directs, fez as publicações. E deixou o celular de manhã, só vai ver o celular de noite. A chance de você ter resultado é muito pouca. Porque, como eu falei, velocidade é um item indispensável nesse trabalho. Então, tem que estar vendo o celular de meia e meia hora para ver se alguém respondeu, alguém quer saber mais sobre o desafio. Tem cliente que me responde, um agora me mandou mensagem, agora há pouco. Kayane, eu fechei 120 pontos, se eu comprar mais 120, eu ganho outra garrafinha? E se eu demorar para responder, ela talvez não compre, desmotive. Agora eu respondi de pronto, a chance dela comprar é muito maior. Outra cliente ontem que eu falei com ela, para ela fechar, faltava tipo 60 pontos para ela ir para o desconto de 32. E se eu não promovesse, né, talvez ela não fecharia. Coloque esse cliente também na lista de transmissão e alimente aquela lista de transmissão. Eu coloco 3 vezes por semana
lista de transmissão para os clientes premium, com as informações para cliente premium, que vai desde promoção da Herbalife, desde dicas de saúde, desde também um vídeo que você postou no seu Instagram, eu também posto lá na minha rede social, no, na minha lista de transmissão, para o pessoal ir lá, ver o vídeo e dar audiência, né? E ver realmente que eu sou uma coach, que estou sempre buscando melhorar. E também tem uma lista de transmissão que é para as pessoas que não fecham, que eu sempre estou despertando interesse para vir para o desafio. Então tem as duas. E a gente tem que estar alimentando ela no mínimo ali 3 vezes por semana. E dicas finais. Alimente diariamente sua rede social, né? Constância é o nome do jogo, gente. Não tem jeito. Tem que postar todo dia. Tem que aprender a tirar foto. Tem que ser amigo desse bichinho chamado celular. Poste fotos bonitas, né? Cuidado com a luz, com o enquadramento, com o fundo da foto. Você vai postar uma foto de um prato, tá aparecendo uma coisa ali que não era para aparecer. A cozinha tá suja, então presta atenção. Utilize aplicativos para melhorar a qualidade da foto, se necessário. Mas tente tirar fotos com a luz boa, que a luz solar é melhor do que qualquer filtro. Coloque legendas atrativas. Então, não coloque fotos só com emoji, né? Chazinho. Nunca coloque fotos só com emojizinhos. Tem que trabalhar naquele post, naquela publicação, principalmente as publicações no feed, que são as fixas, porque, como eu falo, o seu feed é a sua vitrine. A pessoa que você mandou o direct lá, que se interessar, ela vai lá no seu perfil ver realmente se você é coach. Então, imagine, você manda direct, mas não publica nada. Então, uma coisa não vai bater com a outra. Você tem que publicar, tem que ser ativo e também fazer os convites. Então, não faça convite sem trabalhar o seu perfil pessoal também. Utilize 5 a 6 hashtags em português. Importante isso, para você diminuir o seu o funil, né? E sempre direcionada para o seu nicho. Então, no caso do meu nicho, eu gosto sempre de atrair sempre mulher. A rede social, mulher para perder peso. É o nicho que eu trabalho. Então, hashtag, por exemplo... Perder peso, emagrecer, nunca coisas em inglês, por exemplo, like, life, or work, workout, porque o nicho fica, o funil fica muito maior, fica mundial, né? E uma dica que eu peguei em um treinamento que eu fiz é usar também as hashtags no corpo do texto, não só deixar lá no final. Quanto mais você agrega no seu texto hashtags, mas o Instagram, ele mostra o seu conteúdo para outras pessoas. Então, quem busca lá pela hashtag emagrecer, o Instagram, ele pode mostrar o seu post, se for uma legenda bem trabalhada, para essa pessoa que não está te seguindo. E você pode ganhar um seguidor, futuro, um cliente. Faça uma biografia bem descritiva, né? Utilize todos os destaques. Os destaques é o seu catálogo para falar realmente qual é o seu trabalho. Então, cada destaquezinho ali, priorize um ponto, um destaque, por exemplo, de resultado, outro de vender, outro de depoimento, outro de sua família, de viagens, etc. Aumente seus seguidores diariamente, né? Como eu falei, você precisa de público, mas não vá sem respeitar os limites do Instagram, tem que respeitar. Dê o seu melhor, faça a diferença e agregue valor. Esse é o fechamento, né? Para quem quer realmente ter resultado nas redes sociais. E para vocês verem aí, a gente começou a fazer esse trabalho muito focado desde o ano passado. E desde setembro, né? Além de a gente ter qualificado para Herbalife Style Black, Herbalife para o time de Guedes, para a equipe mundial ativo. Nem um mês desde setembro a gente fez menos que 4 mil pontos, sempre com muito DLV. Ó, teve mês aí de 7.700 pontos de DLV. E maio vai ser inacreditável. Vamos passar a casa dos 5 mil pontos em quarentena, trabalhando a partir de casa. O resultado, ele não vai vir do dia para a noite. Por isso que a gente tem que ter a consistência. Tem que ter paciência para esperar o processo, para fazer a plantação. E com certeza você vai ver o milagre, né?
Gratidão a todos. E eu gostaria, para fechar aqui, falar das promoções, gente, que ainda dá tempo de você colocar mais um cliente para ganhar esses brindes. E com essas promoções do cliente, né, que faz a gente aumentar o nosso volume pessoal, porque a gente está num mês que dobra a sua pontuação para férias e viagem de incentivo do ano que vem. Então, tem que aproveitar. Então, se você fizer um cliente que faça 50 pontos, até o final do mês, ele vai ganhar o e-book de nutrição. Se fizer 120 pontos, vai ganhar o e-book A Shakeira Linda, Maravilhosa, de 1 litro. Tem que saber promover, porque é assim que você vai aumentar seu volume nessa Shakeira Topster. Agora foi prorrogado para maio, né? A viagem de incentivo, se você nacional, se você for novo supervisor, acumular 15 mil pontos. E a Herbalife fez essa mega promoção especial para maio. Se você fizer uma pontuação de 1.500 a 2.500, ela vai contar como se fosse o dobro para a sua qualificação para a viagem nacional. E os de novos supervisores, 15 mil pontos. Para os velhos supervisores, se você fizer 2.500 pontos, ela vai contar como se fosse 5 mil. E se você tiver na qualificação para o casal, se você fizer 3.500 pontos, ela vai contar como se fosse 7 mil pontos, gente. É uma mamata. Então, realmente tem que aproveitar para fazer maio o seu melhor mês, porque é mês de dobra. E para o Caribe, que é o meu foco, que eu estou em qualificação também. Se você fizer 3.500 pontos para ir para Punta Cana, tudo pago, 6 dias. 3.500 pontos vai contar com 7 mil pontos na sua qualificação. Então, tem muito mês pela frente. O mês só acaba no último dia, às 23h59. Realmente tem que fazer o nosso melhor trabalho. Se você mudar de nível também, você vai para o Caribe, né? A partir de Get Plus. Vai ser top demais. A gente vai estar lá com certeza, porque eu decidi. Está decidido. Está decidido. Gratidão a todos. Foque nas promoções e nos vemos no próximo evento. Tchau, tchau. Here's why a lot of people don't do well. They simply major in minor things. They spend too much time on the things that don't count, too little time on the things that would count. So here's what we teach, good for our children as well. Don't spend major time on minor things. We also teach don't spend major money on minor things. If those ratios are wrong right from the beginning, I'm telling you, it can be a disaster. In the last 10 years, if a man bought 2,000 donuts and 2 books, it would be easy to determine why his life is not working well. I'm all for both donuts and books, but 2,000 donuts to 2 books is a poor ratio. Almost anybody would conclude the guy's life is probably not working well because he spent too much money on donuts, not near enough money on books. Too much food for the body, not enough food for the mind. Okay, turning these ratios around, learning what few things are going to make the most difference. You don't have to get good at 1,000 things. Just get good at a few things, and your value will start to change to the marketplace, your value to your customer, your value to your distributor, your value to your organization, all of this refinement, a few things.